Olá, galera linda e abençoada, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu estou aqui em Monte Sião, em Minas Gerais, para gravar para vocês, gente, nessa cidade, que é a cidade do tricô, né? Cidade nacional do tricô, que todo mundo conhece, para gravar, para fazer um tour aqui para vocês pelas ruas dessa cidade maravilhosa. E se você gosta de vídeos assim, eu já peço para vocês se inscrever aqui abaixo, ativando o sininho para não perder vídeos maravilhosos, assim como esse, aqui em Monte Sião. Então, sem mais delongas, bora conhecer essa cidade maravilhosa, que é a cidade conhecida como a cidade nacional do tricô. Então, bora, gente! Essa galeria Guarani, eu vou entrar ali, ó, e vou mostrando pra vocês o que eu for encontrando lá, tá bom? Eu não conheço Monte Sião, não. Então, mas aí eu vou entrando assim, vou mostrando pra vocês as coisas que eu vou encontrando, tá bom? E olha só, gente, já de entrada, olha, eu já vejo promoções, ó. Acho que essas blusinhas aqui, ó, 10 reais no dinheiro, 12 reais no cartão. Olha só, lindas, né? Um friozinho, bem basiquinha. E a gente já vai vendo, eu vou mostrando os manequins pra vocês. Aí, ó, tem mais aqui também. Deixa eu ver se eu encontro os preços. Aí eu vou... Ó, e tá na promoção, ó, 20 reais, gente, no cartão e 20 reais no dinheiro. Olha só. São aquelas blusinhas caneladas, né? Tem uns desenhos muito bons, gente. Olha só. Vale a pena, né? Pelo valor. Olha só. Tô mostrando alguns modelinhos pra vocês. Tem um casaquinho. Olha só. Xadrezinho. Tem mais modelinhos aqui, ó. Olha esse aqui de coraçãozinho, gente. Por 20 reais um dinheiro, olha. Deixa eu até tirar aqui pra vocês. Ele é um tipo cropped, né? Aí tem infantil também, ó, por 10 reais que eu encontrei, 12 no cartão. Olha só, infantil. Tem bastante cachecol, olha. Cacharel que fala, né? Tem até cropped, gente, olha só. Aí tem coisas pra praia. Bom, gente, eu vou estar gravando a minha voz aqui por cima, porque o som está alto, né? E pra não dar direitos autorais, é só esse pedacinho, tá bom, gente? Olha só essa arara por 20 reais qualquer peça, gente. E olha só as peças que eu estou tirando para vocês verem, que são lindas, de boa qualidade e com preço super acessível. Tem cacharel, tem blusinhas regatas, tem, gente, muita variedade mesmo, que vale a pena a gente vir para poder investir, ou até mesmo, né, gente, para quem tem loja, vale super a pena, né? E olha só, gente, cada blusinha linda por 20 reais. Aproveitando, eu já peço para vocês deixarem o seu like para não esquecer de deixar, tá bom? E se você é novo e gosta de conteúdos assim, eu já peço para vocês se inscrever aqui abaixo ativando o sininho. E olha só essa arara infantil, gente. Qualquer peça, 10 reais, é isso mesmo. Agora tem essa loja também. Eu passei, só mostrei alguns detalhes, algumas roupas, né? Eu não entrei lá dentro para estar perguntando o preço, porque a atendente estava atendendo, tá bom, gente? E como eu já estava fazendo um tour, aí eu deixei para estar mostrando o preço em outras lojas. Voltando para essa arara infantil, que qualquer peça, 10 reais, eu vou tirar alguns modelinhos para vocês verem e ficar babando, assim como eu babei, gente. Olha só, cada cacharel linda, cada blusinhas, né, lindinhas para bebê. Você que tá fazendo um enxoval do seu bebê, gente, vale super a pena vir aqui na galeria. Gente, eu vou entrar nessa loja que eu fiquei encantada, chama Jaqueline Malhas, e lá eu vou mostrar tudinho pra vocês os preços bacanas e que vale a pena. Olha, gente, encontrei assim, ó, por 50 reais, olha só, que cores lindas, gente do céu, essa aqui tem até um bolsinho, sabe? Olha assim, a manga, olha... Lindas, né, gente? Nossa, eu fico encantada. Eu tô encantada com essa cidade. E aqui os pessoal são bem gente boa, sabe? Bacana. São educados. Nossa, vale super a pena, gente, a gente deslocar. Porque Campinas não é longe, né?
se você for ver, é 100 quilômetros. Então, vale super a pena você vir aqui e investir na moda também, né, gente? Porque olha só, é muitas variedades, muitas cores lindas da moda mesmo, que vale super a pena, olha. Deixa eu desse ladinho aqui. Vermelho, encontrei o rosinha. Todos esses da Arara aqui, ó, a gente tava tá R$ 50 ali, ó. Preço muito bacana, né? Aí tem, ó, manequins. Olha só, gente. Esse daqui, ó, todo rendadinho, ó, parece que é renda, né? Olha, R$ 70. Olha só, gente. Ó, essa Arara de R$ 35, gente. Vê se pode. Olha que preço bacana, né? Vamos lá. Olha só esse daqui, gente. Lindo, né? Olha, tem assim também, olha. Todos que eu vou mostrar pra vocês tá escrito R$ 35, tá bom? Então vamos lá. Vou mostrando alguns modelinhos pra vocês verem se não vale a pena tá aqui. Olha esse rosinha de coraçãozinho com, parecendo glitter, né? Olha só, gente, que é a linha no caso, né? Olha. Olha esse daqui, gente. Que lindinho, com botãozinhos. Olha a manga dele. Maravilhoso. Linen também. Olha esse casaquinho, gente. Lindo, né? Olha esse rosa. Meu Deus, que perfeito. Um cardigan perfeito. Muito lindo. E tem muitas variedades aqui nessa loja. Isso aqui, ó. Essa Arara é de R$ 70. Ó, tem muita coisa. Gente do céu. Olha ali, gente. Ele faz aqui. Esse daqui, gente, ó. Dá pra vocês verem, ó. Com frufruzinho aqui em cima da gola. Ó, R$ 70. Aí esses cardigans aqui, ó. R$ 90. Esse daqui, gente, esses casaquinhos é 80, 55, 55, gente. Esse é 70. E esses daqui, casaquinho, gente, R$ 35. Olha, e tem o tamanho GG também. Olha aqui. Esses daqui, ó, é R$ 50, gente. Preço bacana, bacana. Também tem empórios também com doces mineiros. Vai ser a parte que eu vou vir aqui pra comprar, porque eu amo. Gente, ó, R$ 14 os doces de leite. Gente, nossa, olha só. Meu Deus, tem bastante doce, tem cocada também. Olha só, gente, vale a pena, né? Beijinhos, olha só esses pacotinhos. R$ 5 cada pacotinho, gente. É tipo docinhos pra festas, né? Olha, vinho de 900 ml, ó, R$ 20. Olha essas meias quentinhas também, gente, por R$ 12 que eu encontrei aqui. Olha só o tanto de tricô, gente. Olha só que lindo. Meu Deus, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu vou até perguntar o preço pra mostrar aqui pra vocês também. Olha o tanto de estampas. São cores que estão na moda, né, gente? Que vale super a pena. Olha só o tanto de variedade, os manequins. É uma galeria aqui que fica na avenida principal. Vou até procurar o nome da avenida. Olha, gente, fica entre a Getúlio Vargas. Eu não tô conseguindo enxergar o outro nome, gente. Vê se pode. Eu não tô conseguindo. Mas, ó, entre a... E Juscelino, olha. Getúlio Vargas e Juscelino, né? Entre essas duas ruas. Aí vocês vão ver essa galeria aqui. Não tem como errar, né, gente? Pra quem chega aqui, acho que é a primeira coisa que vocês vão notar. Essa galeria. E olha, gente, vale super a pena. Eu tava lá na Fast Malha, mas aqui o preço tá bem bacana, né? Olha, encontrei pijamas, também infantil. Meias super quentinhas também, gente. Olha só. Olha só, o Caio tem um desse também.
conjuntinho que a dona Neia fez pra ele, ó, R$68, gente, esse conjuntinho. Aqui a gente encontra bastante coisa de crochê também, ó, R$30. Esse daqui, gente, olha, conjunto é 63. É no cartão, né? 63 e no dinheiro 58. Olha que tapete lindo, gente. Maravilhoso. E aqui é uma lojinha de... Olha, gente, eu vou aproveitar que lá fora a luz tava estranha. Olha, roupinhas, ó. R$20. Olha só, gente. Tem aquelas pecinhas de 10. Ó. Tem ali é R$10? É, aquelas de baixo também. Aquela, aquelas ali? As grandonas é 50. 50, né? É. E as de baixo? Essas aqui é 10. Essas aqui também é R$10. Olha só, gente, que preço bacana, é, né? R$50. As menores, 35. Tem de 30, menorzinha. Olha, que preço bacana. Então é 50, 30, 35. Sim, assim, as maiores é 50. É, as maiorzinhas é 50, 35... E aqui, R$20, é 25? Ah, sim. Ó, gente, fica aqui, ó, no Sul Pet Atacado. Quando vocês entram aqui já na galeria, tá bom? Ó, vocês vão já notar essa loja, que eu vou fazer um tour aqui pra vocês verem a imagem melhor, olha. Olha que roupinha fofa, gente. Super quentinha nesse inverno. Temos tapetinho também. Tapetinhos. Tapetinho qualquer um, R$10, antiderrapante. R$10? Meu Deus, camisa, e as caminhas? R$20 as caminhas. E os tapetinhos, gente, R$10 qualquer modelinho. Olha, antiderrapante, gente. Que preço bacana. Vale super a pena vir aqui, gente. Comprei mais arara. Olha aqui, ó, no dinheiro Pix por R$10. Gente, as blusinhas, olha aqui. Olha o tanto de variedade, gente. Tem até cacharel cropped, né? Tem roupas para praia, olha, gente. Blusinhas infantil, R$10, gente. Olha essas blusinhas aqui, ó, por R$10, que é tipo cropped, sabe? Olha só, que preço bacana, né? Vale super a pena mesmo vir por aqui. E você, está gostando desse tour aqui em Minas Gerais que eu estou fazendo para vocês? Gente, aguarde que vai ter mais tour aí, tá bom? A segunda parte desse passeio. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Já se inscreva, ative o sininho para não perder o próximo vídeo, que vai estar muito mais recheado de tricô. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo aqui em Minas Gerais.